Que bom! Você tem interesse na área de licenciatura em música e quer saber mais sobre o curso do Claretiano? Então vamos lá! Quem não gosta de ouvir uma boa música, não é mesmo? E o mais legal é que além de nos animar, alimentar os nossos sentidos e ampliar os nossos relacionamentos, a música contribui muito para o nosso desenvolvimento humano e cultural. E é aí que está a importância da educação musical. Ela deve auxiliar na criatividade, na expressão e na sociabilização de crianças e adultos, promovendo o fazer artístico e contribuindo na formação dos seus alunos. E para enfrentar esses desafios, o educador musical precisa ter uma formação completa, não só sobre os conteúdos musicais, mas também do ponto de vista pedagógico. E é exatamente isso que você vai encontrar no Claretiano. O seu aprendizado é facilitado no Claretiano porque todos os conhecimentos são trabalhados em conteúdos e atividades que envolvem diretamente a educação musical e as tendências pedagógicas nessa área, o que vai lhe dar mais segurança para preparar suas aulas e motivar os seus alunos. Quer ver? No Claretiano você vai ter acesso a conteúdos específicos sobre os fundamentos da educação e da educação inclusiva, ao mesmo tempo que aprofundará seus conhecimentos em instrumentos que envolvem a música, como a percussão, a flauta doce e o violão. Além disso, você se aprofundará em aspectos do canto e da regência coral, cantigas e brincadeiras de roda, história da música, percepção, estruturação, harmonia e análise musical. E vai colocar tudo isso em prática em atividades que vão lhe ajudar a enfrentar os desafios da profissão. Com a orientação de professores com grande experiência no ensino musical, você vai desenvolver procedimentos pedagógicos capazes de motivar os seus alunos. Viu como o Claretiano facilita o seu aprendizado e vai permitir que o seu talento como educador musical evolua muito? Agora é só fazer a sua inscrição para o vestibular. Espero você no Claretiano!